Eu lhes convido que reflita e perceba tudo o que alcançamos ao longo desses últimos 200 anos enquanto nação, nesse território que nos acolheu, independente de que parte do mundo vieram os nossos antecedentes, que nos trouxe aqui, e as virtudes de nosso país. Só conseguiremos isso nos unindo, entendendo que toda e qualquer divisão, ela não interessa ao povo brasileiro. Ouviram do Ipiranga as vozes plácidas de um povo heróico, brado, retumbante, e o som da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, deveríamos promover a união, seja das nossas comunidades em Lagoa Vermelha, dos nossos municípios do estado do Rio Grande do Sul e dos estados brasileiros em prol de um país cada vez maior.